Shalom, queridos e amados, com muita alegria, muita paz, muita esperança. Nós estamos chegando até vocês nesse dia tão especial e queremos trazer uma palavra para vocês sobre Yom Kippur. Aqui nesse lugar, lugar mais sagrado da Terra, nesses dias, começa Yom Kippur, o dia do perdão, o dia mais sagrado do ano, onde todo Israel vai fazer 25 horas de jejum. E nesse lugar, vai subir aos céus orações. Por que que é tão importante esse dia? É o dia que Moisés, ele subiu o monte por 40 dias e pediu perdão a Deus pela sua nação. Então é o dia da oração e jejum pela nação. Vou repetir, oração, jejum pela nação. É o dia de orarmos, de jejuarmos por nossa nação. Então nesse dia, chamado Yom Kippur, foi porque o povo tinha pecado contra Deus. Eles fizeram um bezerro de ouro. Deus encheu as suas mãos de riqueza na saída do Egito. E eles fizeram um bezerro de ouro para adorar. Aí Deus se afastou deles e tirou as nuvens de glória. E quando Deus perdoou, Deus disse assim: construam cabanas ali, sucá, vai ser construída uma cabana. Todas as casas vai ter em cima uma sucá. É uma sucá, é uma pequena cabaninha onde eles vão comer 7 dias ali e dormir ali. Tem que ser um lugar que dá para ver as estrelas lá de dentro, frágil, para mostrar sua dependência de Deus e a fragilidade do homem. Então, quando Deus perdoa e ouviu a oração de Moisés, foi chamado o dia do perdão. Então, até aquele dia de Yom Kippur, Deus vai lançar os decretos. E todos esses 10 dias, Deus já tem os decretos na mão. Decretos: quem vai viver, quem vai morrer, quem vai prosperar, quem vai empobrecer, quem vai perder, quem vai ganhar. Mas até o último dia dá para mudar os decretos. Então o povo de Israel nesse dia jejuava e eles apresentavam a Deus a sua melhor oferta. Então eles precisavam se acertar com os homens aqui na terra, pedir perdão um para o outro, não podia ter um inimigo nessa data, e depois também acertavam a sua vida com Deus e apresentavam uma oferta especial. Então o sacerdote, era o dia que ele entrava no lugar santo dos santos com um novilho e com um cordeiro. E ele pedia então pela vida dele, da sua família e da nação. E depois toda a nação fazia a mesma coisa. Então este é o segredo para nós resgatarmos nossa nação. Nossa oração de arrependimento, nosso pedido de perdão por nossos pecados e também apresentar a Deus uma oferta de gratidão por tudo que Deus tem feito. Então este é o tempo. Prepara o teu coração, prepara esse dia para Deus, separa para Deus e apresenta a tua oferta de gratidão por tudo que Deus tem feito. Se prepare. Eu quero abençoar você em nome de Jesus e declarar diante de Deus nesse lugar que vocês são filhos amados, que nos dão muita alegria, que o Brasil é do Senhor Jesus. E aqui nós pedimos ao Senhor que faça um decreto por nossa nação. E esse decreto é: a nação do Brasil é do Senhor Jesus e nenhum satanista vai tomar a nossa nação. Nosso decreto é de liberdade. Levítico 25, decreto de liberdade. Nós vamos proclamar liberdade a todos os moradores da terra. E até o final do dia de Yom Kippur, nós vamos tocar o shofar desse lugar. E ao som do último shofar, o decreto, Deus vai bater o martelo, porque Deus está no comando. Deus quer sacudir a igreja, Deus quer sacudir você, para você entender como se vence batalhas espirituais. Nós vamos vencer. Deus te abençoe, fique com Deus. Shalom.